100% motor está aqui na 21ª Expo Transporte, aqui no Conjunto Vera Cruz, em São Bernardo do Campo. Encontramos aqui o Renato Roller, que é da Volkswagen Caminhões e Ônibus, e que está trazendo aqui essas coisas bonitas que andam por todas as estradas brasileiras. Renato, conta um pouquinho da história caminhões e ônibus da Volkswagen e do Grupo MAN. Primeiro, é uma honra estar falando com você, João, a todos os telespectadores. É um prazer enorme nós estarmos aqui nesta feira. É a primeira vez que nós participamos dessa feira da Expo de Transportes. Nós estamos muito honrados e é uma feira com bastante circulação e bastante negócio. Então, a gente está buscando realmente trazer o que a gente tem de novidade no mercado, em termos de produto e serviços da empresa. Né? Você sabe, Renato, que eu sou batateiro. Você sabe o que é ser batateiro? Não. Batateiro é quem nasce em São Bernardo. Ah, é mesmo? Então, Renato, a Volkswagen não fabricava ônibus e caminhão. Não fabricava. Mas aí a Volkswagen comprou uma empresa aqui em São Bernardo. Isso, também. Antiga Chrysler. Isso, que fabricava o Dojão. Dojão. E a Volkswagen deu um banho de loja. Exatamente. Naquele caminhão Dojão e colocou no mercado os Fuscão. Fuscão. Que eram os caminhões. Em 1981. Isso. Em 1981 deu início da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Isso. E eu estava lá, eu era funcionário lá da Volkswagen. Olha só. Né? E hoje eu fico muito alegre em ver que um produto que a Volkswagen adquiriu de uma outra empresa se transformou. Exatamente. Nesse grande equipamento para transportar o progresso do Brasil. E para nós é muito orgulho ver onde nós chegamos, né? Da onde nós viemos, que é o que você falou. Nós realmente compramos uma fábrica de caminhões da Dodge e começamos a fabricar caminhões Volkswagen. Nos juntamos com a Ford no período de 1993, fizemos a Auto Latina, depois essa empresa difundiu e nós fomos obrigados a ter a nossa própria fábrica. E foi aí que nós fizemos a fábrica de Resende, que até hoje estamos lá. E como é que é o processo de produção dessa fábrica? Totalmente inovador, né? Nós chamamos de consórcio modular. O que é o consórcio modular? São parceiros que montam produtos, montam as peças nos nossos caminhões. Então, nós não compramos peça aqui, peça ali. Nós compramos o parceiro que monta as peças no caminhão. E o que a Volkswagen faz? A Volkswagen, no final do processo, ela vê se está tudo em ordem. Ela audita. Audita. E aí, o caminhão Volkswagen IMAN está nas ruas para vocês. Então, é um processo inovador, né? Exatamente isso aí. De gestão. Nós recebemos muitas faculdades que vão fazer a visita lá para realmente conhecer esse processo. Bom, para mim é uma grande alegria por saber que uma das maiores plantas da Volkswagen do Brasil está aqui na nossa cidade, aqui em São Bernardo do Campo. Mas fala aí dessa nave. Vamos lá. Processo de freio, sistema de gabine. Esse aqui é o produto, é o MAN TGX. É um caminhão que está desde 2012 no nosso mercado, 100% montado em Resende. Então nós temos um orgulho muito grande de ter esse produto. Nós trabalhamos com dual brand, trabalhamos com o produto Volkswagen e o produto MAN. A nossa rede de concessionária comercializa esses dois produtos. Então esse é o 28440, é o nosso modelo 6x2, 440 cavalos. Ele, um dos atributos dele é o conforto de cabine. Os motoristas realmente ficam deslumbrados com esse produto, com essa cabine. Temos também a robustez do motor, a disponibilidade. Nós temos aí 110 concessionárias espalhadas pelo Brasil para dar atendimento. Temos 100% das peças dele no nosso depósito em Vinhedo e nas concessionárias. Então é um produto premium da nossa marca e que está aí para brigar com os outros concorrentes igual a igual. Que alegria! 100% motor aqui na 21ª Expo Transportes aqui do Grande ABC e que apresentando produtos da Volkswagen. Volkswagen, você conhece, você confia. Muito obrigado, Renato. Obrigado, eu que agradeço. É um prazer enorme estar mais uma vez com você aqui nessa feira.
100% motor, 21ª Expo de Transporte, aqui no Estúdios da Vera Cruz, os antigos estúdios da Vera Cruz, hoje Pavilhão Vera Cruz.